Já tem mandado ele. Não, deixa eu passar aqui agora, porque tá limpando. Acho que é só. Ó, se não for logo, eu vou pagar. Era pra nós estar lá em Cabo Novo, eu vou botar Serra da Água pra frente. Você tá de Serra da Água pra trás agora. Pirama de Arrancamã. É pessoal, o Hackerama, chega lá aí. Agora vai. Agora vai. Foi muito salgadinho. Agora sim. Aí. Comitiva toda aí, toda preparada, toda fardadinha. Isso aí, pessoal. Se inscreva no canal, ativar o sininho, canal para ficar por dentro da notificação, viu? Nosso amigo Rosanildo, canal Abinhas Cordeiro para o Sertão. Representando o canal Negro do Gol Quadrado, ele não pode vir. Mas na próxima, quem sabe, vocês vão estar aqui com você. Vai estar os vaqueiros, vão correr o gol. Fora, Deus abençoe. Abençoe a minha. Abençoe a minha aqui, ó. Deixa o pessoal de rosca. Deixa o pessoal de fora. Abençoe a minha. Cassiano. Jair. Carro, carro. É, chega aí, já. Ei, mandei. Ei, mandei pra lá. Você já tá aí, vaqueiro, né? Cinco vaqueiros aí de aqui tá bom. Ei, Zé Ripão. Vai botar aí. Eu quero ver hoje. Aí pessoal, vaqueirama que vai correr, você não. Não é você não. Tá solta aí, é só não é mais. Você sabe disso, é só não é mais. Nós já vimos 10 vezes já, pra perder. Essa não é mais. Eles vão correr. Essa não é mais. Já perdemos 10 vezes, sai junto. Um abraço na panela do seu casado. Leves oficial. Tá na mão de Dinho. Tá de Cassiano, pegou aqui o Corão. Ei! Tá de rosto. Ei! Oi! Tá daqui. E a expectativa aí, patrão? A expectativa é nós tirar a fama do boi. Quando terminar, a carreira do boi não é fácil. Terminar, terminou. Agora, nós viemos para tirar, para brincar, para correr, e a carreira nós vamos brincar, dando o que der, nós viemos com humildade, vaqueiro dos Arreios, vaqueiro Carlos do Forte, vaqueiro Isaías, vaqueiro Cassiano e vaqueiro Rosca. Entrou agora na corrida, não estava, vaqueiro Rosca não estava na corrida, entrou. A convidada dos outros amigos dele. Todo mundo é igual aqui, todo mundo é igual, cinco vaqueiros. Vou pegar o boi, pô, todo mundo é igual, aqui não tem vaqueiro nenhum. Olha, pronto, bateu. Pegou a sagadinha pra subir. Abençoe vocês aí, proteger. Quem tem negócio pior, pegou, né? Cinco vaqueiros. Pegou, tá pego. Tem 42 para carreira, não. Pegou, tá pego. Ei, o que pega é o primeiro, é o vaqueiro.
Entre os outros. Sagadinho anda. Ei, mas são bons, meninos são bons. Tudo. Entre os outros. É isso aí, pessoal. Vai botar aí. Você tá com carreira. Espera voltar mais vezes. Pegou essa terra. Aqueles alias aqui. Ninguém mesmo é melhor. Aquele carro do fogo aqui, pô, que é só mundial. Nós não trouxemos carro, é maqueiro, nós trouxemos cavalo dessa vez. É isso aí, pessoal. Bora pro rolo, bora pro rolo, bora pro rolo. Bora pro rolo, bora pro rolo. Tem boi não, não tem boi não.